Goleiro. É escanteio, boa chance para empatar. Cobrou curtinho o escanteio. Mares. Ele pegou. Que reflexo, Caio. E foi mérito do goleiro mesmo. Vilani, essa bola ia entrar. Eles recuperam a bola na defesa. Na moral. Como a gente vê aí na estatística, o jogo só está empatado por detalhe, Vilani. Estão criando chances, arriscando e não estão acomodados com esse empate. Tomara que continuem assim. Bola no Marês. Rinabre. Atenção, pode sair o contra-ataque. O contra-ataque avança. Que chance para matar o jogo. Escanteio final do jogo, vitória encaminhada, é para matar o jogo. Bateu por cima na área. Pegou o goleiro. Tem jogo ainda, Caio. Jogou fora a chance de matar o jogo. Tá tudo aberto. Foi esperto, se antecipou bem e cortou. Ele carrega, vem para ataque. Passe interceptado, era perigosíssimo. A torcida solta a voz, tenta empurrar o time na reta final. Sorriso de aeromoça na cara da galera. Sentiram que dá para empatar, Vilani. A torcida tá fazendo o papel dela, tá bonito de ver. Tá até para alçar a bola. Jogo pegado, obrigado até o final. Fica tudo igual no placar novamente. Que jogo! Kevin De Bruyne. Recebe som. O quarto árbitro indica mais 2 minutos. Dembélé. Rinabri. Deixaram um corredor para ele na lateral. Rinabri. Para desempatar, atenção. Da vitória para passar à frente no finalzinho. Olha só o replay. Linda enfiada de bola no limite, quase deixando ele impedido. E a... Não dá tempo de mais nada. Derrota em casa é sempre dolorida, Caio. A diferença foi pequena, Vilani, mas faltou um pouco de concentração e aplicação na parte tática. Por isso a derrota. Joga demais. Salah, como é que ele foi hoje, Caio? Eu gostei. Quem marca o gol da vitória acaba virando o protagonista. E foi o caso dele hoje. Acabou virando o herói do time nos últimos minutos do jogo. Preferiu não cruzar, ele toca para trás, bola curta. De
O quebra não, sempre foi no dinheiro.
está aguardando para mobilizar. Agora é uma boa hora para se aquecer. É melhor sair daí. Achei um contrato de caçada.
A gente está aguardando para mobilizar. Agora é uma boa hora para se aquecer. Inimigo chegando na AO. A brincadeira acabou. Você está indo para o Warzone. Atenção, o gás está se aproximando. É melhor seguir para a zona segura. Achei um contrato de caçar. Alvo da caçada identificado. Enterra ele. O objetivo principal é matar todo mundo. Thank you.